Fala galera, Alemão aqui com vocês e sejam bem-vindos ao canal. Aqui eu vou estar abordando temas sobre bushcraft, acampamento e esse estilo de vida aí um pouco mais selvagem. Bom, hoje eu vou estar ensinando vocês técnica básica para começar um fogo de forma segura, de forma eficaz e sem nenhumas dificuldades. Eu tô ligado que tem muita gente que não consegue fazer fogo, aí parte para o álcool ou para o óleo vegetal para iniciar. Não tem nenhum problema se você não consegue, mas hoje vamos aprender uma maneira diferente. Bom, vou mostrar a sequência para vocês e já vamos às informações. Bom, eu coloquei uma ordem aqui de início ao fim, como vocês podem ver. Aqui, pessoal, folha seca. Você nota que a folha está seca quando ela faz esse crack aqui, esse estalo, né? Então ela já perdeu aí o seu líquido, tá em uma forma de carbono. Outra coisa, esse é o nosso primeiro. Nosso segundo, gravetos mais finos possíveis que vocês encontrarem. E também tem que ter crocância. Significa que a lenha está bem seca. Se tiver água, é difícil começar fogo, certo? Então a gente vai fazendo o seguinte, começa com a folha, o graveto menor, e a gente vai engrossando as lenhas de acordo com a ordem aqui, beleza? Eu fiz vários aqui para simplificar para vocês, não precisa. Vocês podem juntar, mas é só para vocês terem uma ideia na hora de começar a alimentar o fogo. A gente começa a alimentar o fogo do menor para o maior, certo? Então é o seguinte, eu juntei algumas pedras aqui para fazer um círculo. Interessante desse sistema é que é o seguinte, aqui você ajuda a isolar um pouco o vento para não voar, né? Como a gente está com algumas folhas e alguns gravetos finos, se estiver batendo um vento, pode te atrapalhar. Bom, se liga nessa informação então. Para te começar um fogo seguro, você tem que ter ao redor um espaço limpo, não tenha nada inflamável, como capim seco, material seco, alguns gravetos. Limpe bem a área, beleza, pessoal? Não comece fogo aí perto do mato. Seja responsável. Enfim, coloquei algumas pedras. Tem a passagem de oxigênio. Vamos começar e eu já mostro então a ordem. Quase no final da fogueira, pessoal. Temos algumas brasas que viraram carvão, cinza no fundo. Daqui um pouco acaba. Deixei aqui para vocês verem o processo completo. Para você ser responsável, para você ser um cara aí que cumpre o que você faz e tem responsabilidade, espera o fogo acabar. Se possível, joga água depois para não restar nenhuma brasa quente, beleza? Quer fazer fogueira, quer fazer algo bacana, tenha responsabilidade. Tranquilidade? Até o próximo vídeo, um abraço a todos. Até mais.